É muito difícil no Citroën, no C5, você ter uma qualidade de trabalho legal se você não tiver esse scanner da linha Citroën, que é fabricado pela própria Citroën. Pega o câmbio automático, suspensão, direção e inclusive o som. Ele testa os alto-falantes do som, testa o rádio, testa tudo. Se houver algum defeito, ele vai colocando aqui os defeitos específicos na tela do sistema. Pronto, estamos agora no menu de afinação da parte de suspensão e nós vamos solicitar agora o descarregamento da pressão. Olha lá, ok? A gente tem como descarregar a pressão do carro usando esse sistema. Olha lá, o teste faz com o carro parado. Iniciar, olha lá, descarregar a pressão do sistema hidráulico. Lá foi. Ele começa a rebaixar o carro todo e ele começa a retornar o óleo para a parte do reservatório. Se você já retirou uma parte do óleo, com certeza ele não vai transbordar. Mas se você não retirar, ele fatalmente transborda todo o óleo que tiver em excesso, né? Que for lá, na realidade são 4 litros e meio aproximadamente, né? Quando está no nível. Então, não é muito interessante descarregar a pressão com ele já cheio no nível. Ele está mandando aguardar. Daqui a pouco nós vamos ter o resultado. Leva em média 3 minutos para descarregar toda a pressão e ainda fica um pouquinho em algumas mangueiras. Muito bem, quando você descarregar a pressão via o scanner Lexia, o que que vai acontecer? Na hora em que você desligar o scanner e desligar a chave para começar a mexer na suspensão, ele vai receber um comando de recarga de pressão. A bomba começa a funcionar sem parar. Então você não tem como desligar a bomba. Então o ideal é nessa hora, depois que você descarregou a pressão e desligou o scanner, você vai lá e desliga a bateria para evitar que a bomba funcione sem parar e sem óleo. Isso daí causa a queima da bomba. Ok, agora no caso, nós vamos mexer aqui na parte de baixo. Então aqui temos a esfera acumuladora nesse ponto aqui, e quando você for mexer, mesmo depois de retirar a pressão no scanner, você vai precisar soltar um parafuso que tem aqui em cima e tirar 150 ml que fica aqui dentro da esfera principal acumuladora, que é a esfera de pressão. Você não tem como reutilizar esse óleo aqui, mas o que você retirou lá em cima tem como utilizar. Ok, terminamos a troca da mangueira. Terminamos aqui a troca. Você solta aqui, tira todas essas peças aqui, solta esse aqui e ele vai lá embaixo e você tem como trocar. Foi colocada uma proteção contra o calor para evitar que as mangueiras ressequem ou receba muito calor do escapamento e com isso ela acabe vazando na emenda, justamente o que costuma acontecer. A Citroën costuma colocar uma proteção de borracha ali, mas quando você vai trocar é muito complicado, não dá para trocar com aquela proteção, você tem que arrancar ela fora, você tem que cortar ela. E aí é só colocar esse material que você compra, paga R$ 5, é um material de proteção térmico, resiste até uma certa quantidade de fogo, e aí vai proteger bem todas as mangueiras que foram instaladas aqui. São as mangueiras, as três. Uma, essa é de alimentação, e essas duas são mangueiras de retorno apenas. Essa não, essa é a de alimentação do cilindro referente a ele. E esses três que estão aqui, que você enxerga aqui, são os retornos da parte traseira, do meio é da parte traseira, e os dois laterais são os retornos que vêm das duas rodas dianteira. E aquele último da sua esquerda, ele vai direto para o reservatório. Agora, para finalizar, a gente vai colocar essa tampa aqui no lugar da tampa original, vai ligar esse dispositivo aqui e vai colocar um pouco de pressão.
Não se esqueçam que aqui dentro só vai no máximo 4 bar. Já vi algumas pessoas colocarem até 10 bar aqui dentro desse reservatório. Isso não pode. É apenas 4 bar de pressão. Se você tiver uma bomba de pneu de bicicleta, é até melhor. É 4 bar apenas. É o equivalente à pressão do radiador. Então a gente vai usar esse dispositivo aqui conectado, vai produzir pressão e vai encaixar um pouco de pressão aqui dentro do reservatório. E isso vai fazer o sistema voltar a funcionar normalmente.